Oi, Milena. Tudo bom, né? Gostaram do simulado? Tá difícil, tava fácil. Como é que foi? Vida foi feia. Mais ou menos. Cada física, né? É, a física. É porque assim, se não. Física tá muito cálculo, né? Mas a das ciências também, né? Que a gente tá vendo a ciência mais certo, Milena. Eu ainda não recebi o resultado, mas espera-se que tenha tirado a nota boa, se Deus quiser. Então, gente, já que vocês estão aí, vamos só dar uma voltada assim, uma recapitulada em umas coisas. Abram aí na página 207. Página 207, para a gente dar uma recapitulada aí nas coisas. Se já tiverem aberto, só avisem para a gente começar. Bom, é o seguinte, a gente vai dar uma revisadazinha rapidolamente aí em algumas coisas. O que que a gente está falando? A gente falou de massa e peso, tá? A gente viu que são coisas totalmente diferentes. Massa é aquilo que a gente mede em quilogramas ou em gramas, né? Por exemplo, eu tenho uma massa de 80 quilos. É massa. Agora, quando você se refere ao peso, aí você tem que calcular peso é igual a massa vezes a gravidade, né? Isso é o peso, tá? Então, são duas coisas diferentes. Massa é uma coisa, peso é outra. Qual era, Yasmin? É só olhando, né, para mim ver qual era. Eu não, também não, eu não lembro porque. Tá baixo? Tá baixo? Espera aí, então. Tá bom, não? Deu uma melhoradazinha aí, não? Chega mais perto, então, né? Show! Pronto, pronto, pronto. Então, vamos lá. Massa é diferente de peso, né? Nós vimos que massa é medida em quilograma ou em grama, tá certo? E o peso, a gente calcula a massa vezes a gravidade, certo? Basicamente é assim que se calcula essa medida, tá? Nós vimos as propriedades da matéria, né? As propriedades da matéria As propriedades da matéria a gente divide em propriedades gerais e específicas. Propriedades gerais e específicas da matéria, né? Nós falamos das propriedades gerais, que são a massa, a impenetrabilidade,
A indestrutibilidade. O volume ou extensão, né? A divisibilidade. E a inércia. Então, essas as propriedades gerais que a gente viu. As propriedades específicas da matéria. As propriedades específicas nós vimos ponto de fusão, ponto de solidificação, calor específico, ponto de ebulição, densidade. Mostrei até a fórmula, né? Densidade é igual a massa dividido pelo volume. E as propriedades organolépticas. Propriedades organolépticas que tem a ver com os sentidos humanos. Que são a dureza, a cor, o brilho, odor e sabor. Certo? Pronto, isso aí foi o que a gente viu antes do simulado de vocês. Quase não cobrei nada referente ao simulado, mas na prova, na avaliação bimestral, eu vou cobrar, tá bom? As propriedades gerais, as específicas, tá certo? Bom, e aí, página 209 agora. A gente vai ver qual a diferença de pressão atmosférica para ponto de ebulição, tá? Então, diz assim. Outra grandeza que oferece uma maior facilidade ou dificuldade à mudança de estado físico da matéria é a pressão. Que é o seguinte, gente, a pressão ela tem muito a ver com quase tudo ligado ao nosso dia a dia. Por exemplo, sem a pressão, a gente não conseguiria possivelmente nem sobreviver, né? Que a pressão atmosférica, dependendo de um canto para o outro, ela pode até matar alguém, tá bom? Então, ó, outra grandeza que oferece maior facilidade e dificuldade de mudança de estado é a pressão. Todos nós estamos sujeitos à pressão atmosférica, que nos permite uma melhor respiração, ó, que eu estou dizendo, ó, e adequação ao meio. Então, quando a pressão a atmosférica é boa, você respira melhor. Quando a respiração atmosférica não é boa, você respira mal. Por exemplo, se você for para cidades da qual tem muita ausência de oxigênio, você pode chegar a passar mal por conta da pressão. Por exemplo, cidades serranas, o oxigênio ele é mais escasso. Por exemplo, algumas cidades onde a latitude, não, como é que a gente chama? A parte de altitude. Quando a altitude é muito elevada, existe a ausência de oxigênio. Então, por exemplo, o oxigênio ele é muito importante no nosso dia a dia, certo? Diz assim. As outras matérias também sofrem essa mesma pressão, mas de forma a interferir nas medidas do seu estado físico. Por exemplo, para a água, temos valores constantes para a mudança de estado. Assim sendo, de acordo com a pressão local, esses valores podem sofrer sensíveis mudanças para mais ou para menos.
Toda substância tem uma propriedade que permite a sua mudança de estado físico diante da variação da pressão chamada pressão de vapor. Quando a pressão de vapor da água se iguala à pressão da superfície do líquido, esta entra em ebulição. Inicialmente, podemos ver no fundo do recipiente a formação de bolhas de vapor de água e só depois de receber mais energia na forma de calor é que essas bolhas sobem e são liberadas na superfície, entrando em ebulição. O que que ele está querendo dizer? Ele está querendo dizer que quando você está num ambiente que tenha ausência de oxigênio, você vai precisar de mais temperatura para poder fazer com que aquela substância ou aquela molécula entre para o estado de vapor. Tá certo? Por exemplo, como é que a gente pode se referir com mais detalhes em termos de altitude? Por exemplo, quando a gente se refere à altitude, a gente se refere à ausência de oxigênio, não é ausência total de oxigênio, né? Não é isso, mas que existe sim a ausência de oxigênio, tá? Deixa eu só para poder misturar explicar melhor para vocês. O que que acontece basicamente, gente? É muito simples você entender. Quando você passa a ter um pouco de conhecimento sobre essa parte, fica mais fácil você entender. Por exemplo, ó, vou tentar explicar para vocês como o organismo reage à diferença de altitude. Ó, vou botar aqui no chat. Vou botar essa pergunta para vocês, ó. Como nosso organismo reage a diferenças altitudes, diferença de altitude. Por exemplo, você está na Aracoiaba e aí do nada você vai e passa uns 3 dias na serra. Bota lá na Aratuba, que é mais alto, né, ali da região serrana. O que que acontece em meio a isso aí? Bom, segundo alguns especialistas, envolvendo a questão da pressão atmosférica, acontece isso aí, ó. Vou botar para vocês. Aumento da frequência cardíaca, o coração começa a bater mais rápido, falta de apetite, dor de cabeça, náusea, vômito, dificuldade para respirar, sangramento do nariz, se a pessoa tiver muita dificuldade. Parece sintomas de algum filme de ficção sobre zumbi, mas não efeitos possíveis em pessoas que viajam de altitudes baixas para lugares montanhosos. Então, assim, quem tem problema com respiração, às vezes aparece até ser uma besteira, né? Esse assunto, mas não é. A pessoa pode ter fortes crises relacionado a isso, certo? É claro, gente, que não é uma simples montanhazinha, né? Depende de muita coisa, né? Porque, por exemplo, o que que acontece é como a ausência de oxigênio ela é grande, faz com que você tenha dificuldade de respirar. É só isso, entendeu? Que às vezes as pessoas, sei lá, não vou para a serra porque vai acontecer isso. Não, gente, são ambientes altos, tá? Onde a ausência de oxigênio é elevada. Quer dizer que você lá em Guaramiranga você vai morrer, não é isso que eu estou querendo dizer, não. Estou querendo dizer que lá a incidência de oxigênio é menor. Só isso, tá? Porque senão, Maria, já daqui a pouco vão dizer que eu estou dizendo que no, o professor disse que a pessoa ir para Guaramiranga vai morrer por falta de oxigênio. Não é isso. Eu estou querendo dizer que lá a ausência de oxigênio é maior, né? Então, por exemplo, quem tem problema com respiração, pode acontecer uma falta de frequência cardíaca, né? Uma dor de cabeçazinha elevada, um vômitozinho, né? Um sangramento do nariz. É isso que eu estou querendo dizer.
tá bom? Mas é claro, em ambientes que tenha uma altitude maior, ok? Bom, assim, quanto maior for a pressão sobre a superfície, mais difícil será para suplantá-la e para o líquido entrar em ebulição. Logo, o ponto de ebulição será maior. Por outro lado, se a pressão for menor, será mais fácil entrar em ebulição. Então, o ponto de ebulição também será menor. Temperatura mais elevada acelera as mudanças físicas e químicas que ocorrem durante o cozimento do alimento. Tá? Então, é o que eu estou querendo dizer para vocês. É, normalmente, você, num ambiente da qual você está, no ambiente serrano, por exemplo, você vai ter ausência de oxigênio e outras dificuldades referente à respiração. Mas, em termos de beleza, estética, né, os lugares serranos são muito bonitos e muito visitados por muitas pessoas, certo? Ok. Vamos então às propriedades magnéticas, página 209. São propriedades magnéticas. São propriedades que algumas substâncias possuem de atrair para si pedaços de outros materiais, como o ferro e o níquel. Vocês já viram o ímã, né? A atração que eles têm um com o outro. Aquilo ali é chamado de campo magnético. Tá? Não sei se vocês já ouviram falar. Explicação do ímã, né? Já viram falar a explicação do ímã? É bem simples entender a questão do ímã, tá? O ímãs, eles. Os ímãs, gente, eles são formados por metais, né? Que a gente chama de ferro magnético. Então, o que que acontece? Por exemplo, aí, ó. Os ímãs são corpos de materiais ferro magnéticos que têm a capacidade de atrair outros materiais ferro magnéticos e também, mas muito fracamente, materiais paramagnéticos como platina, potássio, paládio, sódio, lítio, alumínio, cromo e algumas ligas de ferro. O poder de atração da parte magnética, né, se dá aos polos positivo e negativo com a questão da atração eletromagnética, tá bom? Então, a magnetita é um material de ferro com propriedades magnéticas, mas existem outros ímãs ditos artificiais que podem adquirir características magnéticas, como é o caso dos ímãs eletromagnéticos, tá bom? Então, basicamente, a questão aí é a atração de um ímã para com o outro, tá? Do polo positivo para o polo negativo, beleza? Vamos agora conectando saberes, calor específico, calor de vaporização e a densidade da água, tá bom? Vamos lá. Vamos imaginar que o dia está quente, você ficou ao sol por um tempo, então está suando um pouco quando se senta e pega um copo de água gelada. Você passivamente observa as gotas de suor em seus braços, assim como os cubos de gelo na superfície do copo de água. Graças a seu árduo trabalho estudado, as propriedades da água você reconhece que tanto as gotas de suor quanto os cubos em seu copo são exemplos de fantástica capacidade da água em formar ligações de hidrogênio. O que ele está querendo dizer, gente? Tudo que está relacionado a. Tudo que está relacionado à água, são chamadas de ligações de hidrogênio. O que são as ligações de hidrogênio? É o hidrogênio ligando-se ao oxigênio. Grande atração entre esses dois elementos, tá? Como funciona? As moléculas de água são muito boas em formar ligações de hidrogênio, interações fracas entre as extremidades parcialmente positivas e parcialmente negativas da molécula.
Ligação de hidrogênio explica tanto a efetividade do resfriamento evaporativo, porque o sol alivia o calor, e a baixa densidade do gelo, porque o gelo flutua. Aqui examinaremos em maior detalhe a função da ligação de hidrogênio, as mudanças de temperatura, congelamento e vaporização da água. Gente, é porque é o seguinte, ó, as ligações de hidrogênio são ligações fracas, tá? Então, o que que a gente analisa? Por elas serem ligações fracas, a gente analisa, por isso que existe o ponto de fusão, o ponto de ebulição, porque são momentos em que a água ela passa de um estado para outro muito facilmente. Não muito, muito fácil, mas passa, entendeu? Então, por exemplo, quando você fala em ligações de hidrogênio, você começa a entender mais ou menos como é que funciona a água em sua propriedade específica, tá? Antigamente, a ligação de hidrogênio era chamada de ponte de hidrogênio. Então, vou colocar aqui para vocês um conceito para tentar explicar melhor como é que funciona aí a parada, tá? Por exemplo, aí, ó, nós temos as pontes de hidrogênio ou ligação de hidrogênio. As ligações de hidrogênio são o tipo de força intermolecular, ou seja, entre as moléculas, né, hidrogênio e oxigênio, mais intenso, que ocorre entre dipolos permanentes da molécula, em que o polo positivo é sempre o hidrogênio e o polo negativo pode ser o flúor, o oxigênio ou nitrogênio, tá? Então, como é que funciona o processo? Na molécula de água, você tem assim, ó, H2O, né? Então, a atração aí. A atração é entre o oxigênio e o hidrogênio. A atração é entre eles dois. Tá? Professor, como é que funciona? Ora, muito simples. A atração é entre os dois. O hidrogênio vai ser o polo positivo. E o oxigênio vai ser o polo negativo. Porque assim, gente, ó, dentro da ciência, da química, a atração só existe com dois corpos diferentes, tá? Não é, dentro da ciência, da química, não existe atração com corpos iguais. Por exemplo, dois polos positivos, não existe atração. Dois polos negativos, não existe atração. Só existe atração entre o polo positivo e o polo negativo. Aí existe atração. Mas se não for diferente, não existe, entendeu? Por isso que é importante você entender o conceito de diferença de polo, né? Então, por exemplo, se você pegar a molécula do HCl, que é o ácido que tem no nosso estômago, né? O HCl. Ele é chamado de ácido clorídrico. Vocês já deram ouvido falar sobre ele. É o ácido que, se for muito liberado, ele corrói a parede do teu estômago e depois forma gastrite. Eu acho que você já deve ter ouvido falar desse ácido. Esse ácido aí, ele tem a parte positiva e a parte negativa. O H é o positivo. E o Cl é o negativo. Ou seja, vai ter uma atração entre os dois. Por isso que o HCl, ele está no nosso estômago. Entendeu? Por quê? Porque existe uma atração entre os dois elementos, tanto o H quanto o cloro. Tá bom? Água, sólido, líquido e gás. A água possui características químicas únicas em todos os três estados, sólido, líquido e gasoso, graças à capacidade de suas moléculas de formar ligação de hidrogênio entre si. Na medida que os seres vivos, de humanos a bactérias, têm alto teor de água, compreender as características químicas únicas da água em seus três estados torna-se fundamental para a biologia. Por quê? Na água líquida, as ligações de hidrogênio se formam e são quebradas constantemente. E quando as moléculas de água deslizam uma na outra,
A quebra dessas ligações é causada pela energia de movimento, que a gente chama de energia cinética, das moléculas de água, em razão do calor contido no sistema. Quando o calor aumenta, por exemplo, quando se ferve a água, o aumento da energia cinética das moléculas da água faz com que as ligações de hidrogênio se quebrem completamente, permitindo que as moléculas de água escapem para o ar na forma de gás. Então, gente, ó, tudo aqui tem a ver com a passagem física do estado físico da matéria da água, né? Por exemplo, do estado sólido para o líquido, nós temos a fusão, né? Ou seja, do gelo para o líquido, nós temos a fusão. E do líquido para a fase gasosa, nós temos a vaporização, tá? Ou seja, a facilidade da molécula de água se passa, passar de um estado para o outro se faz devido às ligações de hidrogênio, tá? Por conta de você poder quebrar a molécula de maneira mais rápida e mais fácil, tá bom? Que, consequentemente, com outras substâncias seria mais difícil. Tá? Então vamos lá. Quando o calor aumenta, por exemplo, quando se ferve a água, o aumento da energia cinética das moléculas da água faz com que as ligações de hidrogênio se quebrem completamente, permitindo que as moléculas de água escapem para o ar na forma de gás. Observamos esse gás como vapor d'água, aquele vaporzinho que sai, né? Por outro lado, quando a temperatura cai e é congelada, as moléculas de água formam uma estrutura cristalina que é mantida por ligação de hidrogênio também, já que resta pouca energia térmica para quebrar as ligações de hidrogênio. Essa estrutura torna o gelo menos denso do que a água líquida. Então, a capacidade da molécula de água, tanto de entrar no estado sólido como ir para o estado de vapor, isso é devido às ligações de hidrogênio, tá bom? Por isso que eu coloquei para vocês aí a definição no chat. Porque é ela que explica todo esse movimento aleatório da molécula de água, tá? Lembrando que para existir essa atração química, precisa ser os polos diferentes, tanto o polo positivo quanto o polo negativo. Tá bom? Ok. Bom. Por ser menos denso, página 212, o gelo flutua na superfície da água líquida, né? Por conta da densidade. Como podemos ver em um iceberg, ou nos cubos de gelo no copo de chá gelado, ou no refrigerante, né? Nos lagos e nas lagoas, uma camada de gelo se forma na superfície da água líquida, criando uma barreira que impede que as plantas e os animais do lago congelem. Por quê? É prejudicial para os seres vivos congelar. Podemos compreender isso relembrando o caso da garrafa de refrigerante que racha no freezer. Quando uma célula congela, seu conteúdo aquoso expande a sua membrana, tal como a garrafa de refrigerante se quebra em pedaços. Daí a explicação por que que a garrafa, quando a gente coloca ela no congelador, ela papoca, ela quebra. Porque a estrutura cristalina da água ela vai aumentar o seu volume. E aí, é por isso que a maioria das garrafas, a maioria não, todas as garrafas que você colocar, se tiver uma temperatura muito elevada, ela vai quebrar, tá bom? Ok? Beleza. Vamos para frente então. Vamos agora ver a capacidade térmica da água. Ó. É necessário muito calor para elevar a temperatura da água líquida, porque parte do calor é usada para quebrar as ligações de hidrogênio entre as moléculas. Então, ó, como é que basicamente a gente alcança a quebra de molécula na água? Quando a temperatura da água chega a 100 graus Celsius, tá? Quando ela chega a 100 graus, a água começa a quebrar as moléculas, tá? Porque ela vai passando para qual estado? Estado de vapor. Tá bom? Continuando. Em outras palavras, a água tem uma alta capacidade térmica específica, que é definida como a quantidade de calor necessária para elevar a temperatura de 1 grama de uma substância em graus Celsius. A quantidade de calor necessária para elevar a temperatura de 1 grau de água em 1 grau Celsius tem um nome chamado de caloria, né? A caloria, gente.
ela é medida e dada em todo o alimento, tá? O que é importante você ter o conhecimento, por exemplo, quem está fazendo dieta, essas coisas, né? Que lá dentro da estrutura do que você está fazendo a dieta, vai ter lá a quantidade calorífica ou calórica, né? Do material, tá bom? Em razão da sua alta capacidade térmica, a água pode minimizar a mudança de temperatura. Por exemplo, a capacidade térmica específica da água é aproximadamente 5 vezes maior do que a da areia. A terra esfria mais rapidamente do que o mar. Quando o sol se põe durante a noite, um resfriamento lento permite que a água libere calor para que a terra nas proximidades. A água também é usada por animais de sangue quente para distribuir o calor pelo corpo. Funciona de forma similar ao sistema de resfriamento de carro, transportando calor das áreas quentes para mais frescas, o que ajuda o corpo a manter a temperatura uniforme. O que que acontece? Tanto no ser humano, quanto no carro, quanto nos animais, existe um controle específico relacionado à água, que a gente chama de calor específico. Toda substância tem o seu calor específico, tá? Toda substância tem um calor específico. E aí, por exemplo, o que que às vezes a gente não entende, mas por exemplo, o carro, o motor, ele esquenta e muito, né? Mas tem um ambiente lá que refrigera, esse ambiente que é refrigerado dentro do carro, é refrigerado, é pela água. A água que faz esse processo aí, tá? E como é que funciona? Bom, aí você tem que estudar um pouquinho da cinética das moléculas, de como funciona, né? A parte de resfriamento do motor. Porque não adianta eu tentar explicar sem você não conseguir compreender como é que. Mas é muito simples. Mas tudo tá relacionado, gente, à energia calorífica, tá? Tudo está relacionado à energia calorífica. Deixa eu botar aqui para vocês aqui o esquemazinho. Como é que funciona? Ó. Menos de uma da quarta parte da energia calorífica desenvolvida no motor de explosão é convertida em trabalho útil. O calor restante deve ser dissipado para que nenhum dos componentes do motor aqueça ao ponto de deixar de funcionar. Quando se pisa a fundo no acelerador, cerca de 36% do calor desaparece pelo sistema de escapamento. Pela descarga, né? 7% perde-se devido a atritos internos e no aquecimento do óleo de lubrificação. Por isso que a gente coloca o óleo no motor, para poder também dividir esse calor e dissipar. Dissipa-se no sistema de arrefecimento. Esses dois tipos de sistema de resfriamento, como é que funciona? Esses dois tipos de resfriamento, eu tenho o direto e o indireto, tá? Como é que funciona esse processo aí? Funciona assim, ó. O direto e o indireto. No sistema direto, o ar circula através das aletas existentes no interior dos cilindros e na cabeça dos cilindros. Já no sistema indireto, um líquido de resfriamento, normalmente a água, circula pelos canais existentes no interior do motor. É o que eu estou querendo dizer para vocês. A água, ela tem extrema importância dentro do motor do carro. Por quê? Porque se não tiver água no motor do carro, não vai ter esse resfriamento do motor. E aí, consequentemente, o motor vai esquentar e o carro vai parar de funcionar. E aí vai ter um grande prejuízo para aquela pessoa. Porque aí a gente chama de bater o motor e o carro para de funcionar. E a pessoa vai gastar dinheiro para caramba, viu? Pode ter certeza. Como é que funciona a parte do resfriamento, né? A água, ela é aquecida e, ao mesmo tempo, ela é resfriada por um sistema chamado ventilador de aquecedor. A água passa por lá, ela vai ser resfriada e o motor passa a funcionar de maneira mais adequada. É tanto que quando não existe água lá no radiador, a função do carro, né? O carro não serve para nada, tá? O carro praticamente já era. Entendeu?
Deu para entender mais ou menos, né? Então, para o efeito do motor, gente, funcionar bacana, bacana mesmo, você vai ter que ter um padrão lá no. Quando você pega o carro, lá no carro, nas motos modernas tem também. Mas lá no carro tem lá a medição do. Não sei se vocês já viram, mas lá tem a medição, a medida, né? Da gasolina. Como também tem a medida da temperatura do carro. Acho que vocês já devem ter visto, né? Então a temperatura do carro ela não pode passar de 80 graus, não. Existem carros que nem aceitam mais do que 80 graus. Tem que ser ali num ponto ali. Normalmente o cilindro do carro ele avisa quando existe uma temperatura elevada. O próprio computador de bordo do carro avisa, né? Não sei se vocês já tiveram a oportunidade de ver. Então, no carro nós temos lá o cilindro, né? Deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui como é que funciona aqui um painel de um carro. Vou mostrar para vocês. Pronto, deixa eu mostrar aqui para vocês. Pronto, deixa eu pegar esse painelzão aqui, ó. Ó, o que que nós temos aqui, ó? Aqui nós temos a medição da temperatura, ou aqui nós temos a quilometragem, quanto o carro tá em quilômetro por hora. Nesse caso aqui o carro tá a 120, né? Aí bem aqui nós temos o combustível, marca combustível, né? Tem metade do tanque. Bem aqui a rotação do motor, né? E existem carros que aparece aqui no painel o controle da temperatura. Vai dizer se o carro tá quente, tá frio, tá? Então o painel do carro ele avisa se o carro tá com a temperatura elevada ou não, mas quem é que faz esse controle? A água, tá bom? Beleza? Ok. Então, fica para nós aí, né? Fica para vocês aí para casa. Vocês vão fazer a página 213, tá? Atividade para casa. Página 213. Quando for amanhã, a gente corrige a página 213. E continua, tá bom? Tranquilo? Coloque o número de vocês aí novamente, porque naquela hora a aula não tinha sido gravada, né? Ou tinha, mas aí só tava Yasmin e a Milena. Ok. Então, gente, tchau. Até amanhã, tá bom? Fique com Deus aí.
Boa tarde, pessoal. Boa tarde. Tem alguém aí, gente? Ah, tá. Boa tarde, Yasmin. Meu Deus, cadê os alunos, gente? Hoje aqui tem pouco aluno mesmo. Pelo amor de Deus. Oi, Milena. Bia, cadê você, Bia? Oi, tudo bem? Lívia, cadê você, Lívia? Ah, meu Deus, ainda tem isso, né, Lívia? Olá, Isabelle. Isabelle, Isabelle. Oi, Isabelle? tia. Oi, tia. Oi, oi. Oi. Saudade de você, gente. Então, vamos lá, né? Vou começar fazendo a frequência, tá bom? Eu também, gente. Muita saudade de vocês. Principalmente da turma que questiona, da turma que tem aquela interação, né? A gente fica morrendo de saudade. Vamos lá. Vou fazer a frequência, vocês habilitam o microfone e fala, certo? Número 1. Presente. 2. 3. 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, Eu 12, também, sim. 10, Presente, 11. 11.